Hora da dica de turismo no Japão. Os infernos de Beppu. Beppu está localizada na área central da província de Ōita e abriga mais de 2.500 fontes termais. As fontes termais de Beppu são designadas como locais de beleza cênica nacional. As águas termais variam em cores e temperaturas, com algumas atingindo 100 graus. Beppu é o segundo maior recurso de água termal do mundo, após o Parque Nacional de Yellowstone, nos Estados Unidos. Além de propiciar banhos medicinais variados em suas águas termais, Beppu oferece passeios inusitados pelos seus infernos, devido aos vapores quentes que saem das águas, e até mesmo do solo. Você pode conhecer os sete infernos de Beppu, que são Umidigoku, o mar infernal, Oni Ishibozu-jigoku, inferno da cabeça raspada, Uyama-jigoku, a montanha infernal, o Kamado-jigoku, a panela infernal, a Shiraki-jigoku, o inferno da lagoa branca, o Tatsumaki-jigoku, jato infernal, e o Shinoiki-jigoku, o inferno da lagoa de sangue. Há diversas outras atrações no local, que valem a pena serem visitadas. Gostou dessa dica? Para mais dicas de passeios como esta, inscreva-se no canal do Portal Mi no YouTube. Até a próxima!